خدت نوم. نوم يح. يا صابكي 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 صابسو صابكي صو وباو. Ai, ai, estou, tá doendo, viado. Sabe aqui. Sabe aqui. Sabe. Rouba esse bicho. Vamos levar ele? Não. Fácil de levar, né? Só você vê. Tá doido, cara. Lindo demais. Olha, chega a ser azul. Cadê o povo aqui? Olha, Gabriel. Ai, Gabriel. Que é isso, bicho? Vê se ele voa. Oh, negão. Negão. Oh, negão. Ai, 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 su. Ai, ai. Vem cá, negão, vem cá. Vem aqui, vem aqui. Vai lá, vai lá, negão. Vai, vai. Negão, negão. Negão, negão, negão. Negão, negão. Negão. Vem aquela tela, Gabriel, vem. Você vê que eu vim aquela tela? Ó, Gabriel, vem aquela feia lá. Ai, ai, dói, Gabriel. Vem pra ver, Gabriel. Eu tinha um, Gabriel, desse aqui, só que não era solto, não, era dentro da gaiola. Você passava dentro da gaiola, você gritava aí, vai. Ai, ai, Gabriel. Aqui tu vê aquela vela? Dói demais, ó. Pô, cadê o homem, rapaz? Que não. Ó, Gabriel, é lá feia, ó. Gabriel, isso é caro, sabia? Um cara passarinho ia ver isso aqui, ó. 500 conto. Ai, ai, nego, olha aqui, Gabriel. Ai, nego, ô, nego, ô, nego, ô, nego. Ai, cadê de ver? Vambora, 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 vambora,